Rapaz, vou contar pra vocês o que aconteceu no final de semana na fazenda lá. Era às 2 horas da manhã mais ou menos. Começou um barulho lá e kiki. Aí o meu sogro catou a 12, catou a espingarda, botou 38 na cinta, catou as lanternas e foi lá fora. E kiki, aquele barulho lá, não sabia o que era, não sabia o que, olhou pro lado, olhou pro outro, nada. Aí ele falou assim, rapaz, eu vou pelo barulho, né? Aí ele pegou e saiu atrás. Passou debaixo de um pé de manga, debaixo de um balanço que tinha lá. Foi no meio do matinho que tinha lá. Tava a cachorrinha nossa lá, deve ter uns 12, 13 anos cachorrinha. Aí tava lá com o tatu, menino. E ela mordia o tatu, mas não tinha mais dente. Ela com o tatu de barriga pra cima e ela mordia. E o tatu ria. Ai, babi, fé da mãe. Nem pra morder um tatu tu serve. E o tatu ficou lá rindo. Pois amanheceu o dia, tava o cachorro lá. Aí meu sogro largou tudo, veio embora, largou os dois lá brigando.